procurando. Será que foi aquilo ali que eu marquei, cara? Ali também parece carvão. Aqui. Olha só isso. Olha aqui a quantidade de carvão, galera. Ah, garoto. Desce dele, desce, desce. Não! Opa, que pedra. Caralho, ainda tem metal pra caralho. Ah, vou ter que desfazer duas bases. Se eu não puder construir, eu vou ter que desfazer. Não é possível que eu esteja porque algum objeto. Ah, tá. Pelo menos isso. Você construir mais bases, aumente o nível da. Puta que o pariu!